Olá pessoal, como é que vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Começando mais um vídeo incrível aqui no meu canal, sejam todos muito bem-vindos. E no vídeo de hoje eu quis trazer esse vlogão para vocês do jeito que vocês gostam, um pouquinho mais compridinho, mostrando realmente como é a minha rotina para vocês. Resolvi gravar minha rotina para vocês e mostrar o que eu faço em um dia verdadeiramente produtivo e que eu tento sair um pouco da minha zona de conforto para buscar minha zona realmente de crescimento, minha zona que eu realmente vou conseguir usufruir e colher bons resultados. Eu sempre tô frisando aqui para vocês que eu sempre faço as mesmas coisas todos os dias. Então, eu sempre tenho um horário pré-estabelecido para acordar e eu sempre faço esses mesmos hábitos todos os dias, que, como eu disse, são hábitos que já são super consolidados na minha rotina realmente. E isso facilita que eu não fique procrastinando, que eu não fique enrolando na cama. E muita gente me questiona exatamente sobre isso, mas uma rotina, ela vai te dar a liberdade que você precisa. Uma rotina não te prende, uma rotina não te limita. Muito pelo contrário, as pessoas sempre tentam ficar saindo da zona de conforto, ficar testando coisas novas todo santo dia, em busca da melhoria, em busca de bons resultados, sendo que realmente o que me fez ter grandes resultados e ter grandes melhorias visíveis na minha vida foi realmente criar essa minha rotina de hábitos simples, hábitos fáceis de serem consolidados, hábitos em construção. E esses foram os que mudaram realmente a minha vida. E agora, falando um pouquinho sobre o vídeo em si, eu já tinha levantado, já tinha arrumado a minha cama, tinha feito a minha higiene pessoal matinal, abri as persianas, arrumei minha cama, como eu falei para vocês, e fiz o meu skincare, que é uma etapa muitíssimo importante. Eu sempre passo um hidratante, a minha vitamina C e o protetor solar nesse momento do dia, que é indispensável. A maior felicidade de quando a gente vai treinar é usar um lookinho novo de academia, é usar alguma coisa nova, e nesse caso foi o meu tênis novo maravilhoso que eu comprei na Black Friday. Eu contei para vocês lá nos meus stories, gente. Se vocês não me acompanham, corram pra acompanhar, porque eu sempre posto várias dicas de tudo, na verdade. E esse tênis foi um achado incrível. Ele tava com mais de 70% de desconto, então valeu super a pena. E eu tava super ansiosa para usar. Inclusive, já fui fazer uma corrida com ele pra testar e ele foi super aprovado. Eu faço parte do time de pessoas que não consegue fazer nenhuma atividade física em jejum, então eu preciso comer alguma coisa e eu sempre opto por fazer essa minha panqueca proteica, que ela é maravilhosa, ela é docinha, e também o meu café gelado que está comigo todos os dias. Fui pra academia, fiz o meu treino maravilhoso de costas e bíceps. Não consegui gravar muito na academia, mas eu consegui gravar bastante da minha parte da corrida do dia. Tava um dia maravilhoso para correr, não tava muito quente. Então eu já fui no parque que tem aqui pertinho da minha casa, do ladinho da minha casa onde eu moro, sabe? Um dos meus maiores objetivos para 2024 é fortalecer o meu cardiovascular, é focar bastante em caminhadas, corridas, principalmente bicicleta também. Mas a corrida é realmente o meu foco, porque eu nunca imaginei que eu fosse ser capaz de fazer isso. E agora eu já estou conseguindo correr uns 5 km, o que para mim é um grande avanço realmente. Nesse dia aí eu consegui correr 2. Eu ainda faço pequenas pausas, né? Mas sério, eu tô muito feliz com a minha evolução. Só quem saiu de uma posição de sedentarismo para tentar ter uma vida mais ativa sabe que eu tô falando que cada pequena vitória é realmente uma grande satisfação e a gente fica realmente muito feliz.
Bom dia, amiga. Já tomei meu banho, ainda são 10h35 e sério, como é maravilhoso começar o dia assim. Eu não falo muito no início do vídeo porque é o início do meu dia e nesse período da manhã eu prefiro ficar mais quietinha, eu prefiro ficar mais na minha, sabe? Fazendo as minhas coisinhas do meu jeitinho. Eu simplesmente amo mostrar como é realmente a minha vida aqui pra vocês. E eu gosto mesmo de ficar mais quietinha nesse período porque eu gosto de fazer as minhas coisas bem focadinhas pra começar o meu dia da melhor forma possível. Desculpem o barulho se vocês estiverem ouvindo, mas é porque eu estou lavando roupa. Enfim, quando eu chego em casa, eu tomo meu banho e eu já viro outra pessoa, sabe? Passei uma makezinha básica porque eu tenho que produzir bastante conteúdo. Tô morrendo de preguiça de secar meu cabelo, mas eu vou secar já já. Agora há pouco, assim que eu cheguei em casa, eu fui lavar a minha escova. Eu deixei ela de molho por alguns dias e aí agora eu tô tirando todos os cabelos dela. Muito importante, gente, muito importante mesmo. Mantenha a higiene em todos os seus objetos pessoais, sabe? Todos os seus objetos. Deixei eles bem limpinhos. Eu sou muito chata para essas coisas. Mas enfim, agora eu tenho que produzir alguns conteúdos lá pro meu Instagram, postar alguns stories e tal. Hoje é dia de vídeo novo aqui no canal. Então, se vocês estão vendo esse agora, eu já soltei esse que eu estou editando, porque ele vai ao ar na quinta-feira e esse vai ao ar terça-feira que vem. Mas então é isso, gente. Eu preciso gravar uns stories, como eu disse pra vocês. Vou fazer isso agora. Amigas, já sequei o cabelo e eu acho que eu vou fazer outro café gelado, porque eu sou dessas. Vou mostrar pra vocês como é que eu faço, porque tem muita gente que tem dúvida. E, gente, é super, super, super simples de fazer. Tipo, é só gelo, leite e café. Mas eu vou mostrar pra vocês mesmo assim. Eu vou mostrar também, porque eu vou gravar pro Insta. Eu amo gravar meu café gelado, já virou minha identidade visual. E assim, né, gente? Se tem bom dia, tem que ter café gelado. Gente, então, pra fazer o café gelado, você só precisa de café, leite e gelo. O café depende do seu gosto. Eu gosto de usar o expresso da máquina. A minha máquina é essa, é a Dolce Gusto. Só que assim, você pode usar o café coado normal. Só que na hora de você coar ele, você deixa ele um pouquinho mais forte, um pouquinho mais concentrado, sabe? Coloca mais pó de café para uma menor quantidade de água. E aí, ai meu Deus. E aí o que eu uso é esse daqui, olha. O Espresso Intenso da Dolce Gusto mesmo. Eu sou apaixonada por esse daqui. Sério, ele é simplesmente perfeito esse café. Perfeito mesmo. E aí eu venho e coloco aqui na máquina. Normalmente. E pra quem sempre me pergunta, eu faço ele quente mesmo, porque assim eu acho que dissolve mais, sabe? E aí eu uso esse copo perfeito aqui, que é da Gravitando, mas você pode usar o que você quiser. Eu também faço sem açúcar, mas você pode fazer com, tá? Isso é totalmente a gosto, você decide. Olha, e fica assim, fica bem pouquinho mesmo, porque esse é um expresso normal. E então, a dica é do meu café. Você precisa de muito gelo, tipo, muito gelo mesmo, entendeu? Bastante gelo. Já trouxe tudo pro quarto, porque é aqui que eu gravo, essa é a minha vida de criadora de conteúdo, aqui tá o expresso. E agora eu vou aproveitar e gravar pro Insta também esse processinho que vocês amam ver. Então, como eu falei, gente, a dica é colocar bastante gelo, tipo, bastante mesmo. Porque assim o gelo meio que se autoconserva, demora menos para derreter e assim, derrete em menos quantidade, por incrível que pareça. É uma lógica meio reversa, mas é verdade mesmo. Então, se você colocar pouco gelo, seu café vai ficar aguado. E a gente não quer um café aguado, a gente só quer um café muito gelado, entendeu? Aí eu vou colocar bastante gelo, aqui não tá dando pra vocês verem, mas eu tô gravando aqui pro Insta. E fica assim, agora eu vou levar isso aqui de volta pra cozinha, já volto. E é assim que eu faço meu café gelado, gente. Tipo, explicação real, assim, como é que é os ingredientes. No caso, são três. Nem sei se gelo é considerado um ingrediente, mas no caso, nessa receita, eu acho que é. Gente, inclusive, antes que vocês me perguntem, eu tô sempre mostrando as minhas cases pra vocês. E essa daqui é a minha favorita de todas, porque eu acho que essas cores têm tudo a ver comigo. Eu sou apaixonada por essa capinha. E essa daqui é da Go Case, assim como todas as minhas outras praticamente, e elas são perfeitas. Gente, olha essas daqui que eu tenho também.
essas estampas maravilhosas. Inclusive, a minha garrafa maravilhosa térmica também é de lá. Gente, eu sou apaixonada por esses produtos. E aí também tem o carregador portátil, que ele é simplesmente perfeito, mostra aqui a carga que ele tem e também vira uma lanterna. Gente, é perfeito, perfeito de verdade, eu sou apaixonada. Além de tudo isso, vocês conseguem 5% de desconto usando meu cupom JULIA ao final da compra e frete grátis para todo o Brasil, então compensa demais. Inclusive, essa garrafa aguenta 24 horas da temperatura de água gelada e 12 horas de água quente. Ela me acompanha no meu dia a dia, na minha rotina. E sem contar que as cases são perfeitas, a minha é nesse modelo Slim Guard, se eu não me engano. Vou deixar o modelo aí na tela pra vocês. Inclusive, eu vou deixar o modelo dessa especificamente aqui na minha descrição, porque ela é minha favorita de todas, gente. Ela é muito linda mesmo. E dá pra você personalizar e colocar uma letra do seu nome, colocar o seu nome completo. Enfim, gente, ela é perfeita. Gente, então agora eu preciso trabalhar um pouco. Eu preciso responder e-mails, preciso elaborar propostas de parcerias. Preciso também mandar valores de escopo que pediram de uma marca legal. Essa é a minha rotina, basicamente. Nos dias de gravação, eu me planejo pra acontecer o seguinte. Em dias de gravação, eu não tenho que editar vídeos, porque senão fica muito pesado pra mim ter que gravar, editar, postar, responder e-mails, elaborar propostas. Então, assim, em dias de gravações como hoje está sendo, eu não edito vídeos. Eu mando propostas, respondo e-mails e faço outras coisas do meu dia a dia. Muitos de vocês têm dúvidas sobre o meu trabalho relacionado à internet, que realmente essa parte de elaborar parcerias, quanto você cobra realmente, como é que funciona essa parte, se as marcas que vêm até você ou se você vai até as marcas. E eu posso trazer se vocês quiserem, se vocês se interessarem por esse assunto. E também contar um pouco da minha história, como eu comecei a trabalhar com a internet, que no começo foi só um hobby mesmo, que depois virou meu trabalho, e tomou toda essa proporção na minha vida e me fez escolher realmente atuar nessa área, e foi algo que eu escolhi pra minha vida realmente. Eu posso explicar pra vocês o que me fez tomar essa decisão e tudo que me realmente encaminhou pra esse meu ramo que eu atuo hoje. Agora já são quase 1 hora da tarde, eu tenho muita coisa pra gravar. Gente, fiquei presa respondendo e-mails, elaborando escopos, elaborando projetos e orçamentos. Postei muitos stories, divulguei muita coisa. Então, assim, demora muito tempo. Tudo isso demanda de muito tempo. E agora só que eu vou almoçar e eu tô morrendo de fome. Vou lá esquentar minha comida, porque eu já deixo tudo pronto, né, antecipadamente, pra eu não perder tempo, assim, no meu dia a dia. E aí depois eu volto, porque eu tenho muitas gravações pra fazer hoje, pro Instagram. Gente, o almoço de hoje vai ser estrogonofe de carne, e eu amo! Já fui consultar o meu planejamento do dia, porque vocês sabem que eu não consigo viver sem o meu planejamento, então eu preciso saber exatamente as metas e as tarefas que eu tenho pro dia, principalmente esse planner que é relacionado ao meu trabalho. O planner da Criari eu só vou começar a usar em janeiro de 2024, porque ele é datado, mas esse daí, que é o da Somos Filhas, que eu mostrei no penúltimo vídeo, tô usando ele demais pra realmente saber o que eu preciso fazer dos meus trabalhos, dos stories, das edições, e é isso que eu precisava fazer nesse dia, no caso. Aproveitei que eu tinha um tempinho livre e eu já fui revisar alguns conteúdos para minha prova. Eu tenho prova semana que vem. E aí eu fui revisar essa minha anotação que eu já tinha feito. Gente, agora eu estou no meio de um processo criativo muito intenso. Inclusive desse vídeo que vocês estão vendo agora, que eu acho que eu já vou ter conseguido fazer. Só que eu vou mostrar para vocês como é que tá ficando, porque eu quero fazer umas intros diferentes para os meus vídeos. Desde que eu comprei minha Apple Pencil, que eu mostrei pra vocês no penúltimo vídeo que saiu aqui no meu canal,
Eu tô gostando muito de separar um momento do meu dia e tá sendo fundamental separar esse momento, que é esse momento de criação, que é esse momento para eu realmente colocar minha criatividade em jogo, porque eu preciso muito disso, eu estava sentindo muita falta disso. Eu sempre fico mais nessa parte de edição e eu tenho medo de cair na mesma mesmice, vamos dizer assim, de outras pessoas do meu ramo. Então eu sempre quero sair da caixinha, sempre quero explorar os meus horizontes, sabe? E sempre quero ser diferente, sempre quero me destacar de alguma forma. E para isso acontecer, eu sempre gosto de pegar realmente a minha caneta, o iPad e desenhar bastante, colocar todas as ideias que eu tenho realmente para fora, sabe? E isso faz total diferença. Novamente repetindo que se vocês quiserem eu posso trazer um vídeo específico sobre isso. Mas para isso eu preciso de verdade que você deixe seu feedback aqui embaixo do que você está achando dos vídeos do canal. Eu não sei se vocês estão reparando nas mudanças, nas melhorias, mas enfim. Então eu vou ficando por aqui me despedindo de vocês, pessoal. Eu espero de verdade que esse vídeo tenha te motivado de alguma forma. Então já se inscreve aqui e já ative as notificações, porque agora estamos tendo vídeo duas vezes na semana. Aproveite para deixar o seu like e comentar o que você achou desse vídeo até então. Mas é isso, muito obrigada, beijos e até a próxima. Tchau!